um duelo entre dois brasileiros. Filipe Augusto frente a Arthur, a arrematar e a converter. Filipe Augusto para a equipa do Rio Ave. Adivinhou o lado, mas a bola foi muito fechada. Fase de grupos da Liga Europa. Filipe Augusto com a bola. Vai levantar agora, tenta chegar por isso, desvia, primeiro o guarda-redes e depois... Condicionar o adversário a correr atrás da bola, isso também é crescimento, também é importante no jogo. Filipe Augusto. A alteração de Diaco com Filipe Augusto é fulcral para termos o jogo no patamar que temos agora. Sim, um jogo muito mais equilíbrio, muito mais seguro na zona central. E aqui, Filipe Augusto, precisamente, a tentar um grande golo. Saída agora do Elfsborg, com recuperação de Filipe Augusto. Perante Prodel, não foi muito firme no passo de Prodel. Ação do Filipe Augusto. Com o Leão, de novo Filipe Augusto. A abertura para o Ucra. Lá Essen, com espaço, tentava disponibilizar para a entrada de Auger. Tirou o Filipe Augusto. Assan. Bem, o corte de Filipe Augusto. Tiago Pinto. Horta, Tiago Pinto. Ora, Maxi. Com o Filipe Augusto. Copia sobre o uruguaio. Deixa para Delval. Atenção ao Rio Ave. Com Delval. Leone tem tudo para ir à procura do Filipe Augusto. É isso que acontece. Ele fez melhor movimentação. Passa nas costas Danilo. Ricardo. Herrera. Ricardo tenta chegar de novo. Herrera tira Filipe Augusto. Ainda sobre ele Herrera. Do Rio Ave sair por Filipe Augusto, ganhou novo duelo a Ruben Miquel. Passo conservador para Diego. Filipe Augusto de novo. Filipe Augusto. Passa com passo para Ismael. João Tomás está na área. Filipe Augusto vai passar nas costas de Ismael. E potencial ali o remate do médio brasileiro. Filipe Augusto. Vendo o de Leon, agora abrindo para a Bressan. Filipe Augusto. Tentativa sempre a fazer movimento. Filipe Augusto, de jogo. Filipe Augusto. Filipe Augusto, Tiago Pinto a aproximar-se. Escolheu já outro caminho, bola para Diego Lopes, vai a rodar para o lado de dentro. Filipe Augusto. Carpitópica, vai aparecer a oportunidade de uma bola metida na área. Entra Filipe Augusto. Vai o remate de Filipe Augusto. Agora, Lundqvist.
tarde para a saída de Filipe Augusto. Boateng. Adam Johansson no cruzamento. Filipe Augusto lança o ultra. Agora sim o Rio Ave pode ser com um relativo perigo. Filipe Augusto, boa possibilidade para o Rio Ave. O corte é de Valer. Assiste Filipe Augusto. Muito decidido naquela abordagem. Recupera o Rio Ave, parte para diante, Filipe Augusto, mais um belo trabalho a ser pressionado, mas a capacidade... A jogar em Mauro, a bola foi parada aos pés de Tiago Pinto e já é de Filipe Augusto. Boa possibilidade de sair daqui à esquerda com o Ruben. Estava em boa posição para aproveitar. A Ian vai lá dar uma ajuda. E Filipe Augusto, excelente, a fazer a dobra ali a Tiago Pinto, parte agora do lateral esquerdo. Contra Ricardo neste caso em concreto. Lá vai Filipe Augusto, direto para uma baliza, acabou por... Se não, podia ter surgido ali uma boa possibilidade para a equipa do Rio Ave. Filipe Augusto.
the desperation to hold on to something that can't be held on to. So don't waste your time filling up my words. Don't tell me why I assume the worst. Hopefully you make no mistake. If you learn from what you've got to take, good or bad, it's all gone.